eu queria que eu tivesse passado aqui. Volto de novo por aqui. Pra você ver a jogada de bala que nós damos aqui no meio do tabuleiro. Boa tarde, moço. Boa tarde. Boa tarde. Viu aí, Thalitinha? Que coroa mais preparado. Vi, Rosinha. Parece até um soldado da Segunda Guerra Mundial. Muito armamento. É, sim. Menino sem vergonha! Além de você pegar na minha cabaça sem dar balanço, eu vou lhe capar, cabra! Corra não, cabra! Ei, ei! Ei, ei, seu Antônio! Vocês querem que eu meta a chibanca pra esbrugar essa porqueira? Não? Vocês não têm vergonha, não? Já arranjaram essa porqueira de novo pra fazer raiva? Eu, é? Quer que eu meta a chibanca no focinho do escadelo? Meta, seu Antônio. Sai do meio da estrada pra nós andar de moto, seu Antônio. Que nós começamos, seu Antônio, andar agora, seu Antônio. Eu pensava que essa porqueira nem existia mais. Dois gols. Não, nós vamos mudar. Calma, seu Antônio. Calma o quê? Que pé de galo é esse aí? Olha que desmantelo da molesta é esse, homem. O senhor com esse negócio levantado pra esses dois homens aí? Eles querem bater em nós! Não diga uma coisa dessa não! Baixa, chibanca! Ele quer esbagaçar nós dois! E a moto? Tenha vergonha nessa cara! Baixa essa chibanca! Eu levantei a chibanca, seu senhor, pra olhar o peso! Não! Mentira! Foi pra bater em nós, não foi, seu senhor? O senhor ia bater nesses dois inocentes? É, o seu Antônio é muito ruim pra nós dois, homem! Baixa, baixa! Põe essa chibanca no chão! Bota essa chibanca no chão! Que era só pra olhar no chão, tem! Você é muito desaforado, rapaz! Ei, cabra, ele esmagar nós, É mentira! Rapaz, olha, monta nessa moto! Monta nessa moto e vai deixar esses dois homens na casa dele! Fala, eu tô mandando só montar! Me dá pra cá esse negócio! Me dá pra cá! É pra montar aqui! Vamos logo, seu Antônio! Que monte aí no meio! Tá valente! Olha que desaforo, rapaz! Vamos embora daqui! Eu não quero mais saber de vocês aqui, não! Avisa, senhor! Eu pego daqui, senhor! Vai, senhor! Ora, que coisa, rapaz! Ora, rapaz! Tá demorando, rapaz! Ora! Bem que eu desconfiava de seu Antônio. E esse som, sim, é o pior que tem. Parei, por favor! Aqui? Agora só pode! Agora eu vou lascar é lenha! Você só é valente pra eu e o pobre do seu Zenildo, né? Como é que essa besteira pra lá? Vai embora! Tu quer lascar minha lenha? Só é valente pra nós, pra que você veio, hein, pai? Eu só vim! Eu só vim por modo daquele cabra besta! Você não é valente, não? Bora, se bora, se vai embora, rapaz! Aperria, viu? Aperria! Mole, a gente em casa laçando lenha pra fazer o arroz, pra cozinhar o arroz. Esse...
esse velho relaxado vem bater na minha cabeça? Relaxado o quê, rato velho? Isso é canto de você lascar lenha, é? Se você não tomar providência, se você não parar de me chumbetar aqui, se você não tiver direito aqui na serraria, eu lasco você, viu? Eu tô abusando ninguém, velho! Eu tô aqui na minha casa, velho! Eu lasco você, Santão! Vai embora, velho, por favor! Você tá pensando? Se suma, você vai arranjar o que você quer, viu? Abusando o povo! Abusando o quê, rato velho? Você canta sem lascar, né? Rato velho, desaba daqui! O caminho em casa não manda mais em casa, não! Pode desabar! Ah, que embora, rato velho! Ainda lasca esse rato velho! Epa, doutor! E aí, Samuel? Tudo bom? Tá bom, Samuel, tá bom demais. Com eu não tá tudo bom, não, viu, doutor? O que foi, Samuel? Hoje eu tô doido pra me desmantelar! Hoje eu tô doido pra encontrar um cabra pra nós se lascar na bala, no murro, no cacete, no que ele quiser, viu, doutor? Chitacismo? Hoje eu tô desesperado da vida, não tenho medo de nada nesse mundo, eu só queria achar um cabra pra nós se lascar, se tora no cacete, viu? E pra me ficar mais valente ainda, bote uma pra eu aí, doutor, que eu quero esquentar as ureias. Semana tá ruim, porque o que tinha eu bebi todo isso, mano. Não tem mais nada não. Você não tem vergonha disso, não, doutor? Você não tem vergonha disso, não, hein? Semana tem vergonha, mano. Você é sem vergonha, cachorro. Você é homem, você tá pensando que eu tenho medo de você, tá? Tá pensando, tá? Fala aí que eu quero quebrar os beijos. Eu só não vou brigar com você agora, Simone, porque eu sou um doutor formado, viu, Simone? Mas antes sua formatura fosse no rabo de um cavalo, viu? Tá chocando demais, Simone. Viu? Não é brincadeira não. Fala aí, fala. Eu vou andar pelo mundo, viu? Vou andar pelo mundo e vocês vão saber a notícia que eu vou lascar um já já. E tomara que você encontre um cabra que dê uma surra em você, viu, Simone? Quem é você? Tá pronto pra apanhar? Você tá pronto pra morrer, caramba! Quem é a... Vem embora, meu São Francisco! Pega o homem, doutor! Levala minha... Muito bem, agora você encontrou, seu mano. Agora você encontrou, meu. Chega, seu doido! Me acorda, seu doido! Você agora arranjou tampa pro Chucai! Era um valentão! Eu não disse que você um dia você encontrava!